Bom dia, Bruno. Bom dia. Tudo bem? Tudo e você? Hoje acho que fiquei gripado também. As crianças aqui, a noite foi triste hoje. Febre, madrugada inteira. Eita. Preocupação. Não vi a mensagem do Rosa porque eu estava cuidando deles. Senão eu já tinha começado a aula no lugar dele. É tanta coisa É, pra gente. mas Ah, eu o pessoal foi esperando. não sabia, eu não vi também, gente. Se eu tivesse olhado, eu tava ali. É difícil, né, dar remédio pra criança. Vamos É. nessa. Mas estão os dois gripados, Bruno. Os dois, você acredita? Começaram com o narizinho ontem escorrer. Aí a madrugada, o pequeno chorou a madrugada inteira. Aí eu medi a febre, deu 37 e pouquinho. É, esse tempo agora é bem difícil até começar mesmo o verão. A transição sempre outono e primavera é muito difícil para as crianças. É, a gente fica meio com receio, ainda mais com essa pandemia, tudo isso aí. Cadê o Diego? Bom dia, Diegão. Bom dia, Isa. Bom dia, todo mundo. Se eu tivesse visto que o Rosa não tinha entrado, eu tinha dado aula no lugar dele. Putz, que vacilo. Mas tá bom, que ele melhore também, a gente manda uma melhora para ele. Vamos nessa. Turminha, tem uma novidade aqui, já vou até aqui, share screen, vamos lá. Opa, tem que fazer primeiro, né? O PowerPoint grande. Volta a tela. Vamos ver aqui, página inicial, slide em branco. E aí, vocês estão bem? Como é que vocês estão aí? Oh, caramba, cadê vocês? E tá tudo certo? Vocês estão com muita dúvida? Vocês estão com muita. Aí, galera, ó. Vamos ver se eu consigo aqui. Vamos ver. Ó. Tô primeiro dia, hein? Chegou ontem à noite isso aqui. E como é que eu uso? Aê, meu. Só que agora eu não apago. Ah, garoto. Tá vendo aí? Dá pra ver, gente? Ficando muito modernas. Ah, chegou um bagulhinho aqui, ó. O tal da mesa digitalizadora aí. Agora eu vou conseguir fazer minhas linhas do tempo para vocês. Toda hora eu fico reclamando que eu não consigo. Vamos pôr o chat aqui. Cadê vocês? Chat. Vem, chat. Parece chat. Bom dia. Vamos lá, turminha. Então, era válida, certo? A gente está aí, ó. Só que é difícil de escrever, hein, esse negócio. Certo? A gente tá aí. Ah, olha o garoto de óculos e tudo. Aê, meu. Bom dia, professor, tudo bem? Bom dia, tá de óculos. Olha os caras, meu, tá chique. Aí sim. Bom dia, vamos lá, turminha. Então, peraí, onde parou aí, David? Bora, turminha. Share screen de novo aqui. Então, o problema é que eu não estou conseguindo mudar o slide agora, tá vendo? A professora é devagar, né? Aí, ó. E para mudar. Não vai, não volta e não vai. Eita lasqueira. Como é que eu faço agora para mudar esse trem aqui?
Eita, nós. Turminha, é muita tecnologia de uma vez só, velho, pra gente. Tá louco, cara. Aí, ó. Tá louco, tem que aprender demais, muita coisa. Vamos lá, turma. Ó, é o seguinte. Então, retomando aqui, a gente está pondo fim à República Oligárquica, certo? Alguma dúvida, alguma coisa aí, ó? O que vocês precisam? Uma linha do tempo aqui que eu coloquei para vocês, ó. Eu não estou vendo. Ah, menino diferenciado. É isso aí. Bom. Brincadeiras aí, qualquer dúvida vocês me chamem, tá? Porque eu vou tirar o chat, senão eu não vejo a tela aqui. E eu tenho que diminuir vocês também aqui e me diminuir, senão eu não fico vendo mais nada. Só tô vendo minha tela aqui, certo? Não tô vendo nada, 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 nada. Vambora. Turminha, vamos falar de Vargas aí e a gente vai falar da ditadura brasileira, então, nesse período. Então, vamos lá. Vocês precisam ter na cabeça. Ó, vocês precisam ter esse PowerPoint que eu estou colocando para vocês. Hoje não tem fundo aqui do professor, porque eu instalei esse negócio, estou com outro computador, então hoje não consegui colocar essas coisas. Então, vê se vocês pegam isso daí. Não está indo, gente. Aqui não vai. Ô, desgrameira! Por que que não tá indo o computador? Ô, meu amigo, zoom! Zoom, zoom, força, zoom. Vocês estão aí com o PowerPoint, turminha? Pelo amor de Deus, fala que vocês estão me vendo aí no Sim, PowerPoint. sim, sim, sim. Aê, agora foi. Tá louco, acho que é muita tecnologia até pro próprio computador. Então vamos nessa. Já que vocês estão me vendo aí, eu tô vendo o David aqui de óculos. Não tô vendo mais ninguém. Então vamos nessa. Precisou? Abre o áudio aí, alguém me chama, alguma coisa. Daqui a pouco eu faço uma pausa. Turminha, precisa ter, era Vargas, cai o vestibular, certo? Vai cair, não tem como, não tem o que falar, vai cair, sempre cai no vestibular. Primeiro, a gente tem que entender o primeiro conceito que eu falei para vocês já há um tempo atrás aqui nas aulas, certo? Que eram os significados do período varguistas aqui. Então, a gente estava falando da Revolução de 30. Então, primeiro, o significado do... Opa! Esse primeiro significado da era Vargas é o conceito de revolução. Então, eu pus na aula passada para vocês a chegada do Vargas, essas manifestações aqui sobre a morte do Júlio Prestes, que era o vice do Vargas, e as principais questões aqui dessa era Vargas. Nacionalismo, certo? Cuidado, porque o nacionalismo agora ele vai ser usado de um lado e do outro. O nacionalismo estatal, que é o nacionalismo varguista, ele vai usar o poder, então, central dele. Então, a gente vai poder falar muito agora desse tal nacionalismo. Então, esse nacionalismo vai ser o poder central, então, essa centralização de poder na mão do Vargas, tudo bem, que a gente vai falar, e ele vai usar todo esse poder dele para criar bases agora para uma industrialização. Consequência dessa industrialização é uma industrialização diferente de tudo que a gente viu anteriormente no Brasil até agora. Não é mais surto industrial, mas é uma industrialização nem por substituição de importações. Apesar da gente ver aí também, já mais para frente, no Estado Novo, a gente vai ver a Segunda Guerra Mundial, onde vão ocorrer cada vez mais investimentos do Estado, né, e etc. Mas é uma industrialização de base, ou seja, o Brasil vai criar uma certa autonomia industrial. Tudo bem? Essa industrialização vai dar uma maior independência ao Brasil. Então, a gente chama o período varguista aqui de revolucionário, porque é um período em que você tem empresas como, por exemplo, uma siderúrgica, né? Ou seja, a gente viu indústrias extrativistas, metalúrgicas, petroquímicas, vai ser muito mais no último governo dele, então cuidado aqui. Opa, não sei por que você apareceu assim. É, a petroquímica, cuidado, esse daqui eu colocaria que é o último governo dele, certo? No último governo do Vargas apenas. Certo? Mas eu coloquei aqui porque faz parte da era Vargas, tá? Indústrias de base são indústrias que permitem você construir outros tipos de indústria. Então você vai ter agora consequências disso daqui. Um novo grupo, que é o grupo a burguesia industrial, então a ascensão de uma burguesia industrial, um novo poder, portanto, que cresce,
Esse grupo poderoso, ele vai confrontar com as ideias que era das oligarquias, certo? Então eles vão ser contrários às oligarquias. E a gente vai ver esse grupo também agora formando, se tem fábrica, tem grupo operário. Então tem trabalhadores, os grupos operários no Brasil, certo? Força, portanto, ao povo aí, e as emendas trabalhistas, as manifestações. Tudo isso de forma estatal. Vejam, a oligarquia, portanto, que existia anteriormente, né, dominava o Estado brasileiro e fazia com que o Estado fosse a favor, se o Estado é oligárquico e a oligarquia estava atrelada ao café, toda a dominação do Estado estava ligada à formação do café. Aqui não. O Vargas, para romper com esse grupo, vai fortalecer esse novo outro grupo, que é a burguesia industrial, que é o povo também, para não dar totalmente, trocar uma oligarquia por outra, o Vargas vai fortalecer também o grupo operário, portanto. E a gente vai ver, né, que como consequência de todas as movimentações que ocorreram anteriormente, né, não dá mais como segurar no Brasil, esse grupo oligárquico apenas com privilégios. Então começa aqui o Brasil a pensar um pouco mais no povo, nos trabalhadores, o que vai acontecer com as leis trabalhistas, etc. Isso tudo vai estar na Constituição de 1934, aqui do governo Vargas, certo? Que ele coloca. Então, todas essas questões, voto feminino, voto secreto, ensino público obrigatório, etc., vão estar na Constituição, então, portanto, de 1934, daí em diante. Então, tomem cuidado, porque grupos ligados à oligarquia vão contrariar o Vargas. A gente viu, né, antes do período do Vargas, a gente viu aqui no Brasil a rompimento, então, porque o grande centro aqui do café era o quê? O que chamava de política do café com leite, porque era São Paulo e Minas o predomínio, e também Rio de Janeiro, certo? O local onde se planta café, onde tem tudo isso. Então, é o Partido Republicano, certo? Opa, partido. Eita, professor, agora eu não sei voltar aqui. É o partido, então vamos escrever aqui nesse outro cantinho, ó. Seria o Partido Republicano Paulista, o Partido Republicano Mineiro. Esses dois partidos predominaram no poder, certo? No governo. Todos eles aí, os presidentes da República, vieram, grande maioria, vieram principalmente de São Paulo, do Largo São Francisco, ou seja, fizeram direito na Faculdade de São Francisco. Esses caras vão ser os grandes presidentes do Brasil desse período aí. Os interesses, então, desse grupo no poder. O que que acontece? Precisa ter um rompimento aqui dentro do Partido Republicano Paulista. Então, cria-se em São Paulo um partido chamado Partido Democrático. Esses grupos que começam a romper com esse alinhamento e essa hegemonia oligárquica em São Paulo, dá início com essa formação do Partido Democrático aqui em São Paulo. Esse Partido Democrático de São Paulo, aqui em São Paulo, ele vai articular uma aliança, formação da chamada Aliança Liberal, que colocou o Vargas no poder. Tudo bem até aqui? Então a gente viu até agora, né, o governo Vargas sendo entrando e tendo que romper com essas estruturas. O que mais a gente pode falar? Que o café tinha um esgotamento. Se cair no vestibular, por que existia um esgotamento da política do café com leite? Bom, exemplo é que não falta, certo? Mas o último esgotamento que a gente pode colocar mais próximo à entrada do Vargas é se o Vargas entra no poder em 39, em 1930, a gente pode falar sobre a crise de 1929. O Brasil, portanto, se ele é agroexportador de café, certo? Ele é um, portanto, agroexportador de café, exporte. É difícil escrever assim, viu, gente? Essa agroexportação se quebra o mundo inteiro, o Brasil não exporta. Então, o Brasil fica dependente da importação, da exportação. E as importações recaem aí, né, na desvalorização da moeda. Muito parecido com o que a gente está vivendo agora, tudo bem? Então, eu apostaria, se o vestibular caísse alguma coisa, eu apostaria bastante nisso, tudo que está aqui. Porque os grupos oligárquicos que estão retornando ao poder hoje no Brasil
E os grupos oligárquicos que estão sendo derrubados aqui na era Vargas, eles preferem, portanto, uma desvalorização da moeda. Olha só, a moeda brasileira, portanto, tem que ser desvalorizada. Por quê? Porque assim o dólar vale mais, eu exporto, e se eu vendo em dólar, eu ganho muito mais dinheiro. Então, eu preciso acabar com essas práticas que são o alicerce da colocação desses caras no poder. Uma delas é diretamente ligada ao voto, que é o coronelismo, certo? Também chamado ali voto de cabresto, certo? O que era o voto de cabresto e o coronelismo oligárquico? Era o quê? Que a gente tinha o voto, o voto aberto, o voto não secreto, portanto, né? O que dava controle, né? E para esses grandes caras. Turminha, 1930, mais ou menos, 1934, o Brasil tinha em torno aí, como eu coloquei já para vocês, em torno de 34 milhões de habitantes, tá bom? Cuidado aí com as palavras sobre democracia, participação, porque hoje a gente fala muito nisso, né? Votar nas eleições, etc., significa democracia, participação política, etc. A gente vai ter uma mudança aqui nessa era Vargas, porque aqui 34 milhões de pessoas no Brasil, votantes que podiam votar, então, portanto, que eram eleitores, considerados eleitores pela Constituição, eleitores que pela Constituição de 1891, que eram só os alfabetizados, homens maiores de 21 anos, dava em torno aí de 2,2 milhões de habitantes só, que podiam votar, que tinham a cédula eleitoral. E nas eleições que iam votar, que participaram das eleições, por exemplo, em 1930, 29, nas eleições aqui, que foram votar, foi coisa de 709 mil pessoas, certo? Ou seja, então vocês percebam aí que essa ideia, até mesmo de quem votava ir votar, ninguém mesmo acreditava nisso, né? Ninguém mesmo apoiava essa ideia de votar. Então, a população, né, é grande parte excluída. Os projetos, portanto, né, da elite e dessa oligarquia, né? Esse movimento aqui, que a gente, se a gente olhar aqui a demografia do Brasil, fica muito fácil de perceber o caráter oligárquico, né, que existia, portanto, do predomínio da República Brasileira. A crise econômica, portanto, de 29, reduz as exportações do café, oferta no mercado somada à crise de 29. Então, diminui o poder, portanto, desses caras que dominavam a política do café com leite, certo? Movimentos sociais, como a gente colocou aí, rurais e urbanos, somado ao movimento tenentista. O movimento tenentista é um alicerce do Vargas aqui, certo? Vai ser a base do nosso amigo Getúlio Vargas. E a gente vê o descontentamento, principalmente, o que a gente chama de oligarquias dissidentes. Lembra que eu coloquei para vocês no slide passado? Oligarquias dissidentes, portanto, é esse rompimento aqui, ó, do PRP, por exemplo, com o PD, partidos como, por exemplo, o próprio Republicano Mineiro, quando não foi colocado para competir nas eleições pelo próprio Washington Luiz. E aí a gente viu, né, formando aí uma tal de aliança liberal, portanto, a tal da aliança liberal. Mas não se iludam, né? Não é porque esses caras se uniram em torno da eleição ou da Revolução de 30 que eles perderam os interesses oligárquicos que eles tinham até aqui. Então, portanto, a ideia de colocar o Getúlio Vargas no poder, certo? Começa aqui com essa Revolução de 30. Uma junta provisória depõe lá o Washington Luiz, certo? O Washington Luiz cai e inicia um governo que a gente chama de governo provisório. Esse governo se chama provisório por quê? Porque não está na Constituição derrubar o presidente, né? Está na Constituição que o presidente deve ser eleito. E aqui o Vargas não foi eleito, então, portanto, ele entra no poder. Obviamente que a oposição, né, vai falar que é um governo ilegal, etc. e tudo. A gente vê, portanto, essa ideia de uma revolução em 1930
com apoio, portanto, de grupos tenentistas, com apoio, portanto, das oligarquias dissidentes, né, colocando o governo do Vargas no poder. Já logo em 1930, a gente tem aqui também, eu não sei por que aconteceu isso, oh, meu. Aqui, logo em 1930, o Vargas já vai começar a mudar o Brasil. Porra, que você está fazendo isso aí, cara? Para aí, está indo tão bem. Porra, meu, para aí, canetinha. Aí, ou seja, o Vargas já vai fazer mudanças. Criar, por exemplo, na nossa aula, ministérios. Criados. São vários, certo? O Brasil não tinha. Como, por exemplo, o Ministério, por exemplo, na nossa área aqui que a gente está fazendo, o Ministério, por exemplo, da Educação, certo? Estava atrelado ainda à segurança pública, etc. e tal, mas são ministros, né, de interesses para dar delegação de poder. Ao mesmo tempo, Vargas também vai nomear, então, nomeação, certo? Nomeação de. Está caindo aqui de intervém, porra, meu. Interventores, desculpa aí, interventores nos estados. Tá bom, turminha? Nomeação de interventores, tradução. O que é um interventor? Governador. Certo? Então, quem são esses interventores? Aqui que está a base dele. Coloquem aí, anotem isso, que são os tais tenentes, a grande parte dos movimentos tenentistas, certo? Isso, nomear um tenente para colocar no poder, vai romper as relações que tinha, por exemplo, em São Paulo, com o partido que o apoiou, que era o Partido Democrático. O Partido Democrático vai se opor aos tenentes nomeados pelo Vargas. Isso vai ser um dos motivos aqui do Vargas enfrentar em 1932 a famosa Revolução Constitucionalista. Eu coloco entre aspas revolução porque eles se intitularam revolucionários, certo? A morte lá dos a morte dos manifestantes, né? Dos estudantes. Oh, caramba, tá ruim aqui. O tal do MDC, certo? Não é matemática, certo? Martins Miragaia, Drauzio Camargo, morreram os estudantes, certo? Jornalistas, etc. E o estopim foi isso que deu início ao movimento de 9 de julho, certo? Desculpem aí a grafia, porque o professor está aprendendo a usar a caneta. Eu vi que levantaram a mão, digam lá. É, professor, essa nomeação de governadores, ela não era constitucional, né, também, ou era? Então, David, Constituição não tem, né? Agora, suspendeu a Constituição, eles tomaram o poder, certo? É isso que eu estou colocando. É um novo governo de caráter provisório e que não está seguindo a Constituição, né? A ideia não é seguir a Constituição, porque a Constituição está suspensa, porque as bases da Constituição dão vitória ao candidato da oligarquia, não ao Getúlio Vargas. Então, se ele mantém a Constituição, ele tem que sair do poder. Segundo, né, ele precisa fazer mudanças. E essas mudanças do Vargas é uma reforma ou é uma revolução que ele vai seguir em frente? Essa ideia de, obviamente, de nomear interventores, que não são, a gente chama de interventores nos estados, vem do golpe revolucionário aí, né, com apoio dos militares que marcharam em direção a São Paulo, tropas de Minas Gerais, do Rio Grande do Sul, que vão em direção ao Rio de Janeiro. Né? Eles se juntam aí em São Paulo e vão derrubar lá o Washington Luiz. Então, é um governo aí com o apoio dos militares, com o apoio dos tenentistas, principalmente, né? E que vão derrubar, inclusive, os governadores eleitos aí nos estados, especialmente aqueles que apoiavam o Washington Luiz. Aqueles que não apoiaram a Aliança Liberal vão ser derrubados. E o Vargas percebe que não adianta colocar no poder, né, aqueles grupos de interventores para ele no poder lá, que isso daí vai continuar tudo igual. Certo, David? Então ele não está seguindo a Constituição, porque a Constituição não coloca ele no poder. A ideia é que se faça aí uma mudança muito grande no Brasil. E essa mudança no Brasil, as discussões que iam se colocar agora,
era se mantinha apenas um grupo dissidente no poder ou se coloca uma nova revolução e um novo Brasil. E o Vargas vai sacar isso, né? A ideia do Vargas vai ser a ideia do populismo, né, dele, a ideia de cada vez mais um Estado democrático. Então, trazer a ideia do povo no poder, a ideia da participação de maior parte da população, e essas ideias, portanto, vão conter esse poder de uma minoria, que é poderosíssima economicamente e politicamente até então. E com esse apoio popular e etc., né, que vai ser através de um nacionalismo populista, um paternalismo varguista, característico do próprio Vargas, as falas do Vargas, né, quando ele fala povo brasileiro e etc. e tal, né, isso daí dá a ele uma maior centralização do poder. E quando ele derruba essas oligarquias com os tenentes, né, com os interventores dos estados, ele não significa que ele está derrubando só o grupo oligárquico do poder. Ele está tirando aquele tiozinho coronel lá que comandou a eleição e que fraudava as eleições. Ele vai mandar os governadores dos estados mudar também os chefes locais, né? Ou seja, vai ter uma nova, um novo controle do Vargas, derrubando todo mundo que estava no poder até então. E o Vargas, assim, consegue centralizar-se no poder. Então, para ele, é mais do que urgente, né, a manutenção desse poder. Quando vem essa revolta de 32, como eu falei, né, aqui em São Paulo, né, e para o Vargas, eles ganharam e perderam, ganharam e perderam. Né, porque o que que falava-se, né, que a revolução é uma revolução em nome da Constituição. Né? Então, esses caras ganharam a Constituição que vai sair em 34. Agora, eles perderam, tomaram pau do Brasil. Então, o Vargas, ao mesmo tempo, consegue unir as tropas do Brasil inteiro e marcham, né? E tem um exército, portanto, agora em plano nacional, que está aí colocando ordem na casa em todos os lugares, derrubando nos lugares maior alicerce da estrutura oligárquica que tinha até então, que era São Paulo. Né? São Paulo, que é um lugar aí de grande concentração de renda, de desigualdade, etc. Tudo bem, David? Já está aqui? Tudo, valeu, professor. Então, agora a gente vai começar a falar um pouco mais desse governo constitucional, beleza? Agora, meu foco vai ser falar quando sai essa Constituição. A Constituição que sai, então, esse slide aqui, para quem está aí, 34, sai a Constituição, certo? Mesmo em 32, durante a Revolução Constitucionalista, o Vargas ganha, mas convoca uma Assembleia Constituinte. Então, uma Assembleia, eleições para uma Assembleia Constituinte em 33, certo? Essa Assembleia vai debater com diversos parlamentares, obviamente, como ele mudou já nos estados as questões relacionadas ao processo eleitoral e etc., o Vargas tem muita gente que apoia ele. E a Constituição fica pronta e sai aí em 34. Em 34, a Constituição, portanto, diz que, como foi a primeira Constituição, vai ter eleições presidenciais daí para frente, de 4 em 4 anos, com exceção do primeiro presidente, que é eleito pela própria Assembleia. E como essa Assembleia está a favor do governo Vargas, o Vargas permanece no poder. Então, ele não foi eleito de novo, certo? O Vargas. Né? Ele foi eleito pela Assembleia, não pelo povo. Então, o vestibular cai isso. Né? Então, vamos lá. Era Vargas. O que que cai na era Vargas? Né? Cai essas ideias aqui. O governo, ele, ó, vou voltar aqui. O governo, portanto, ele é chamado de populista, ele é chamado de democrático e etc. Mas ele, primeiro, sobe ao poder aqui num governo provisório. Ele não ganhou a eleição. Certo? A Aliança Liberal foi derrotada. Aqui ele foi eleito pela Assembleia Constituinte. E aqui no Estado Novo é um golpe, né? Em 37 ele dá o famoso golpe, certo? E toma o poder antes de que as eleições ali levem o Brasil a um colapso gigantesco. E aí entra um momento de ditadura, que vai até 45. Para quem está anotando alguma coisa aí, é o fim da Segunda Guerra Mundial. O fim da Segunda Guerra Mundial é o fim do Vargas também. Aqui a gente vai ver o que que a gente pode falar sobre ditadura, centralização. Aqui o Vargas deita e rola, aí a gente conhece melhor quem é o Vargas, certo? Acaba as liberdades, tem censura, controle, domínio do Vargas, tudo isso
que a gente vai perceber fim dos partidos políticos e uma nova constituição chamada Constituição aí a tal polaca, certo? Lembrando que a Constituição polaca é o que sustenta aí a Segunda Guerra Mundial, o nazifascismo, tudo bem? Então a gente está falando desse período agora aqui do Brasil, que é a ascensão dos movimentos integralistas, como a Ação Integralista Brasileira, ou a reação que existe com a Ação Nacional da Libertadora, o movimento da Intentona, Plano Collor e o golpe. Tudo bem? Então a gente vai começar a ver um pouco mais sobre tudo isso. Governo provisório, como a gente viu aula passada, bom, alguém levantou a mão aí. Professor, Eu? bom dia, tudo bem? Bom Então, dia, tudo. a minha dúvida é em relação ao governo Vargas é que na questão, por exemplo, quando ele fez ele estabeleceu que os tenentes iam intervir nos estados na mudança da política local, assim, determinar os líderes locais, tipo, quando ele faz isso, ele fez isso de forma foi por todo o país, porque ele focou o centro, certo? São Paulo, Minas, Rio, que são os centros oligárquicos, porque, tipo, muitos lugares ainda tinham esses coronéis, essa questão da política. Então, tipo, pode-se dizer que foi um movimento mais estratégico em relação à política de estabelecer esses locais que eram mais assentados pelas oligarquias, enquanto que locais mais periféricos ainda tinham esse domínio regional das antigas oligarquias, ou Não, foi geral? Henrique, ele fez no Brasil inteiro. Assim, se eu pensar no total do Brasil, ele não fez 100%, tá? Ele fez no Brasil inteiro. E a primeira reação como essa de 32, então aí 2 anos depois, nem 2 anos, né, de governo, já uma reação em julho, então 1 ano e meio de governo, já isso é uma guerra para resolver aqui. Ele tem, o Vargas, você percebe assim, quem colocou ele no poder foram os militares. Ele foi derrotado nas eleições. Os militares fizeram uma junta, começaram a fazer a articulação pela derrubada do Washington Luiz. Toma um poder, uma junta militar ali, com três grandes militares do Brasil inteiro, generais do Brasil inteiro, vão tomar o poder. Derrubam o Washington Luiz e ele sobe ao poder. Esses caras, portanto, deram o poder ao Vargas. Quem alicerça esse grupo aqui são todos esses grupos dissidentes que romperam com essas oligarquias. Esses grupos esperavam estar no poder, certo? Com essas interventores do Vargas, mas não entraram, a grande maioria deles não entraram. E não por isso todos eles se rebelaram como se rebelaram em São Paulo, porque São Paulo se rebela, se ele perde São Paulo, todos os outros se rebelam, volta à ordem oligárquica anterior, só troca de oligarquia. E o que acontece é que São Paulo apanha, então todas as outras ganham mais forças ainda, os tenentes ganham mais força ainda, porque ele conseguiu unir todos os outros grupos. Um grande estudo que se fala, Henrique, é que devido a essa intervenção, né, os interventores que ele coloca, que eu coloquei aqui para vocês, ó, militares que são tenentes nos estados, principalmente lá no Nordeste, certo? Esses caras do Nordeste vão organizar um exército poderosíssimo que vão marchar sobre São Paulo e derrubar aqui esse movimento constitucionalista de São Paulo. Então, grande parte desse exército, quando eles vêm marchando lá do Nordeste até São Paulo, até chegar aqui na guerra contra São Paulo, eles vão colocando e impondo uma nova ordem, né, através aí do governo Vargas. Por onde eles passam, eles vão tomando o poder ali. Então, você vai pegando lá desde Rio Grande do Norte até chegar em São Paulo, meu, os caras têm um exército poderoso. E para marchar de São Paulo para o Sul, isso daí seriam dois palitos. Então, esses caras apoiaram o Vargas, né? E alguns desses grupos, eles calcaram, foram apoiados já em movimentos anteriores. Então, a gente pode falar que aqueles movimentos tenentistas anteriormente, eu foquei no 18 do Forte, eu foquei no Isidoro Dias de São Paulo, no Miguel Costa da Força Pública de São Paulo, para desmontar o PRP aqui em São Paulo. Mas tiveram levantes, né, tenentistas também lá no Nordeste do Brasil, no Norte do Brasil, no Sul do Brasil, como eu falei para você com a Revolução Gaúcha, por exemplo. Então, a gente fala de um Brasil que estava explodindo, né, o interior da Bahia, o interior do Nordeste, com movimentos rurais, no interior de Santa Catarina, movimento do contestado, Canudos, contestado, dentro da Marinha, por exemplo, a gente viu a Revolta da Chibata.
né? Os caras tomando castigos físicos lá desde 1910, já grandes levantes sendo convocados. Então a gente via, né, a exclusão que era colocada por aquele governo oligárquico. E essa ideia de um governo oligárquico que tentava ser um governo que, né, às vistas era um governo democrático, mas que na prática ele era um governo autoritário. Em vez dele ser uma ditadura, né, imposta, porque ele não tinha o respaldo militar, ele derrubava os militares, os governos oligárquicos decretavam o estado de sítio, né, e usavam da verba e dos recursos com a polícia. Então, eles usavam da força pública, não usavam o exército nacional. O exército foi derrubado por eles também. Eles usaram o exército para dar o golpe no Dom Pedro, para derrubar o Dom Pedro e subir ao poder. Então, o Brasil está meio dividido entre esses grupos aí. O exército é poderoso, o exército derrubou o Império Brasileiro, o exército sustentou o Império Brasileiro, o exército também colocou a oligarquia no poder. Só que o exército não compacta do mesmo, né, compactua do mesmo interesse da oligarquia. Existe dentro da área do exército um grupo poderoso também que quer reforma eleitoral, reforma educacional, reformas e moralizações das questões brasileiras. A gente tem um grupo da oligarquia que está em decadência. E a crise de 29 faz com que esse poder econômico centrado na oligarquia reduza. Esse vai ser um momento chave para conseguir aí fortalecer o Estado que faça investimento, portanto, na industrialização. E a gente tinha visto isso acontecer com levas de imigrações desde a Primeira Guerra Mundial, né? Muita gente chegou no Brasil. E saber que o Brasil vivia ainda questões da escravidão já na época do século XX, os caras olhavam e falavam: meu, o Brasil já foi o último a abolir a escravidão. O Brasil não tem indústria ainda que consiga romper com essas amarras, porque os grandes industriais que existiam eram industriais do café, né? A Bolsa de Valores era a Bolsa do Café. E as fábricas que tinham eram fábricas de consumo supérfluos, gêneros de consumos internos. Então, assim, não são gêneros que eu vou precisar competir com coisas internacionais. Porque a produção interna não dá uma liberdade ao Brasil de ter novas fábricas. O Brasil vive constantemente num governo dominado por uma oligarquia que ou ganha dinheiro com café ou vai precisar do apoio do Estado quando o café quebra. E o café, quando quebrava, tinha tal do convênio de Taubaté que fazia sustentação, como a gente viu lá, comprava, estocava, queimava café. E é isso daí, os caras vão continuar perdurando a plantar mais café. Em vez de falar, pô, o café saturou, vamos fazer, né, investimento em outras áreas, desenvolver o Brasil, os caras não. O Estado está aqui para ajudar. Quando a gente quebrar, a gente vai precisar de novo do Estado. Então, nesse sentido, Henrique, quando a gente vê uma crise econômica desse grupo, uma crise política e contestação, a gente junta todo esse outro grupo que eu falei para você, dissidentes, tenentes, dentro dos militares, né, ideias de reformas, e esse populismo que vai ser a característica do Vargas para derrubar essa oligarquia, essa ordem oligárquica. Como diz um outro professor meu que falava, são brechas que a gente vai achando, né, David? O Henrique, desculpa. Quando a gente olha para o passado, né, a gente, ó, aconteceu, né? Então, eu vou fazer uma pausa aqui, vocês devem estar me olhando. O que eu estou falando para vocês é uma narrativa. Eu não vou ficar aqui com uma narrativa, olha, tal, em 32 teve isso, em 34 teve isso, em 35 teve aquilo, em 37 teve tal. Eu tento buscar elementos que, olha, na nossa cabeça, pô, se eu somar esse, mais esse com aquele, olha, eu acho que foi isso. Então, como historiador, existem narrativas que falam assim, né? Olha, se eu juntar tenente mais esse, foi por isso que foi uma revolução. Existem narrativas que não, falam, não, peraí, isso daí foi um golpe, tal. Eu, como professor, eu não estou criando aqui, não estou fazendo um estudo de história e criando uma narrativa própria. A gente pode criar juntos aqui, certo? Fazer um conhecimento histórico juntos. Quais são as nossas questões? Está voltando aí a oligarquia ao poder? Não está voltando? É o autoritarismo do poder? Não é? Mas agora, quando eu olho para vocês aqui, eu falo na minha aula, eu falo assim, olha, percebam, esses fatores, é comum a gente perceber que, primeiro, a oligarquia, reduzindo o seu poder econômico e político, amplia os interesses dos outros grupos. Só que dentre os outros grupos, alguns outros eram apenas oligarquias também opostas a esses.
Se eu tirar tudo isso, sobrou o quê? O Vargas comandando todo mundo. Nesse início, parece que o Vargas ele é oposição, né, Henrique? Então, para fechar o que você está me falando, parece que o Vargas ele é contra a oligarquia, ele é contra tudo isso. E não. Tanto não, Henrique, que o Vargas vai continuar com a política de valorização do café. O Vargas não é bobo. Ele derruba esses caras do poder, mas vai querer ter esses caras embaixo do seu poder, não com esses caras comandando o poder dele. Por isso que ele é centralizador, né? Por isso que a gente vai começar a ver o Vargas cada vez mais atuando para tudo isso. E a derrota do PRP em São Paulo, ele é simbólico nesse sentido também, né? Derrotar a maior oligarquia poderosa do Brasil significa, né, que as articulações que esta oligarquia fazia anteriormente para se manter no poder e perpetuar no poder, bom, isso daí foi, acabou-se, né? Isso daí foi para as cucuias, portanto, né? Então a gente tem um novo modelo aí de Brasil. Então essa estrutura oligárquica que existia dentro, né, da oligarquia aqui do PRP caiu. Tudo bem, Henrique? Agora, se, como o que você falou, olha, ele preferiu entrar dentro só de alguns lugares e não em todos, não é verdade, porque ele muda, principalmente no Nordeste, e foi decisivo a decisão, né, de colocar interventores no Nordeste para ter uma grande parte do exército, porque nem todos os exércitos aqui de São Paulo ou do Rio de Janeiro participavam ativamente, mas os exércitos do Nordeste e de outros lugares participaram muito forte nessa onda contra a revolução aqui de constitucionalista de 9 de julho de 1932. Certo? Então, esse governo provisório, com o fim da guerra, convoca uma assembleia e, por voto indireto, ele mesmo, Getúlio, é eleito aqui, opa, é eleito presidente da República. Então, começa um novo governo, né, pro governo constitucional. Tudo bem até aqui, gente? Sim ou não? Alô, alô, tudo bem? Tudo bem, Henrique? Tudo, professor, valeu. Imagina. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui. Eu vou rapidinho, deixa eu achar só aqui. Vamos lá, vamos lá. Só um minutinho. Eu vou descer aqui e mostrar para vocês. Aqui. Opa. Deixa o professor achar. Eita. Aqui com a caneta. Até meu computador aqui está dando um pau. Mais um minutinho, gente, só rapidinho. Opa. Aqui, achei. Bom, vou mostrar duas coisas para vocês, então. Olha aqui. O professor estava abrindo aqui, então ele está no Word. Rapidinho, só para vocês olharem. Ó. O professor montou esse gráfico aqui para vocês. Dá uma olhadinha. Ó. População brasileira gigante, 34 milhões de habitantes. Certo? Que votavam, gente. Né? Não dá para falar aqui que é uma democracia. Não dá para falar nada disso. O Vargas vai mudar. Né? Ele vai tentar ampliar. Como é que eu rompo com as oligarquias? Você percebe? Mais um das explicações, Henrique. Quando eu coloco uma Constituição em que a maior parte da população vai votar, a gente vai ter aqui dentro desse patamar aqui uma maior participação popular. E esse é o respaldo do Vargas. Como é que você tira o poder do povo que você está dando agora? Como é que você tira o voto das mulheres, né, como ele coloca a partir de agora? Pô, só nisso daí entra uma parcela gigantesca da população. Né? Acaba com a ideia de voto só para alfabetizados, porque o Brasil, a partir de agora, vai ter educação pública e gratuita para todo mundo, já inserida na Constituição de 34. Então, quando a gente coloca o Vargas nesse poder, né, a gente percebe grande parte de tudo isso. Esse aqui é um texto que eu estou falando para vocês, mostrando aqui do estudo do professor. Espera aí, deixa eu achar agora. Aqui, eu vou rodar só rapidinho, né? Juro preces e tal, decretos. Isso aqui é um estudo que o professor faz sobre educação. Desculpa rodar a cabeça de vocês,
Mas eu vou mostrar isso daqui, ó, para vocês. Vocês vão ver o que eu tô falando. Tal, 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 tal. Desce, desce, desce. Aí, ó, achei. Tá aqui, ó. Dá uma olhadinha, ó. Tá escrito aqui, ó. Universidade de São Paulo. Foram presidente da República. Olha só. Certo? Até agora, até o Washington Luiz, olha só quantos, ó. Para quem não consegue ver aí, dá uma olhadinha. Até quantos? Ó, todos eles. Faculdade de Direito, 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 Faculdade de Direito. Ou seja, a gente teve aí quantos presidentes, né, da República no Brasil, até o Washington Luiz. Certo? A gente teve pouquíssimos. Né, e a grande maior parte saiu do mesmo lugar. Né, saiu do mesmo buraco ali. Saiu do mesmo estudar, da mesma carteira, da mesma sala de aula, da mesma escola. Né, então não pode falar que é uma república, vocês têm assim. E esse segue, ó. O próximo, né, vai ser até o Jânio Quadros. Certo? Depois disso, rompe. Aí vem só com o Fernando Henrique Cardoso. E aí acabou. Né? Agora que a gente está tendo de novo aí uma volta de São Paulo no poder. Olha só, o predomínio. Venceslau Braz, desde Prudente de Moraes, Campos Salles, Rodrigues Alves, Afonso Pena, Venceslau, Delfim Moreira, Washington Luiz, o Giro Prestes, que não ganhou, que ganhou, mas não tomou poder, né, nas eleições de 30, José Linhares, né, quando o Getúlio suicida, né, o Getúlio renuncia até as eleições e entra o Dutra, Nereu Ramos, Jânio Quadros. Isso daí é o que a gente percebe, né, do predomínio, portanto, né, da USP no poder, aí, no caso da Faculdade de Direito de São Paulo, certo? Colocando esses grupos no poder. Tudo bem? Deu para entender? Deu para sacar até agora tudo isso? Vamos seguir em frente. Constituição de 34, então, portanto, colocava aí, ela foi promulgada, portanto, ela foi eleita pela Assembleia, colocou essas grandes novidades aí, que é o tal do voto secreto e o voto feminino. Tudo bem? Opa! O voto... Por que que não está escrevendo mais? Ô, professor... Bom, não sei por que que não escreve mais, Toninho. Enfim... Olha que desgrama, né? Bom, voto secreto, voto feminino. Ensino público obrigatório, leis trabalhistas, né, a tal da carteira de trabalho que dava salário, definia o salário, os trabalhos infantil, trabalho feminino, ou seja, proibição do lugar de criança na escola, se o governo agora tem uma nova diretriz para a educação. O Brasil não tem essa diretriz para a educação. Um dos estudos que está se falando muito hoje em dia é uma tal de reforma do ensino médio, e vocês estão vendo isso, o professor já martelou na cabeça de vocês algumas vezes. Nesse período, já mesmo em 32, saiu um manifesto dos pioneiros da educação também. Esse manifesto dos pioneiros da educação, eu nunca vi cair em vestibular, mas é bom a gente estudar. É um movimento chamado Escola Novista, essa escola nova, nova escola, nova educação. Né? Esses caras colocavam que a educação tinha que ter um foco nos alunos, ter um ensino chamado ensino significativo. Ou seja, por que eu estou estudando isso? Né? Para que serve isso? Tem que ter alguma relação com o meu presente, com alguma relação com a minha vida, tudo isso. Então, a ideia de se estudar, né, a estrutura de um Estado, né, a Constituição de 34, a ideia de educação, o que tem a ver com a vida de hoje, né, como que a gente coloca um Estado que vai ser, olha, aqui tem o voto para todo mundo, etc. E tal. Mas, professor, o Vargas não foi eleito. Vargas não. Mas teve eleição para a própria Assembleia, né? As mulheres já participavam. E a gente tem agora, não só as mulheres votando, mas a gente tem agora maior liberdade para as mulheres participarem e serem eleitas. Né? É uma grande mudança no Brasil. O professor não teve antes, putz, era raro. Né? A gente tem, desde que o Brasil, aí chegaram o Pedro Álvares Cabral no Brasil, aí os caras, quando morria o senhor, né? A mulher até então, ela era meio que propriedade do homem, né? As filhas eram meio propriedade do próprio pai. Era um Estado machista, oligárquico, carrega com tudo isso. E o mundo vai vivendo novas ideias, né? Novas transformações. E a gente está falando desse período que é chamado o período do entreguerras. E para falar do período do entreguerras, o que mais marca esse governo do Vargas, que é o governo constitucional, é essa ideia do populismo, do nacionalismo, ele vai por dois caminhos. E nada mais fácil de entender esses dois caminhos do Vargas, rompendo com a oligarquia, porque aparecem novas forças e novos grupos, como a tal da AIB, Ação Integralista Brasileira. Esses daqui são
os nazifascistas brasileiros aqui, certo? O nazismo, o fascismo, os integralistas, esses caras usavam... Vamos ver se minha caneta vai voltar a escrever aqui. Volta, canetinha. Ô, canetinha, volta a escrever, estava tão legal. Aqui, né, que tem que apertar. Vamos lá, volta, canetinha, volta, canetinha. Aí. Esses caras aqui, ó, eles tinham nazifascista. Tá errado, tá, gente? Desculpa, aí o professor vai consertar. Certo? Nazifascista. Esses caras usavam um símbolo, se vocês olharem fotos, eles usavam uma tal de sigma, né? Essa era um sigma que era colocado e faziam saudações ali, colocavam a ideia de um tal de Anauê. Anauê. Tudo bem? Eles faziam saudações, igual os nazistinhas mesmo, que fazem lá na... levantava a mão, etc e tal. Mas base do nazismo, do fascismo, como a gente sabe, também é um falso nacionalismo, né, gente? Certo? Calcado aí no estudo em que ele é antidemocrático. Antidemocrático significa poder ao Estado, um Estado centralizado, um Estado forte, um Estado que determina as forças vêm da União. Então, as ambições individuais devem ser deixadas de lado. O que importa são as ambições coletivas. Eles iam captando, então, os interesses, né, da ideia dos fascistas. A ideia de que um único integrante é fraco, mas todos os integrantes juntos mostram, portanto, uma certa união aqui, né, muito mais fortalecida. Né? Ou seja, a ideia de liberdade, né, a ideia de democracia, etc., era combatida por esses caras, bem numa época em que o Brasil está começando a ter cada vez mais participação. Ao mesmo tempo, a gente está vendo, por outro lado, né, uma guerra que é o prenúncio aí da chamada Guerra Fria, né, que vai acontecer depois da Segunda Guerra Mundial. Mas a gente tem inspiração desde... Opa! Desde... Oh, caramba! Desde 1917, a gente viu a tal da Revolução Russa, certo? Ocorrendo. E a gente viu a implantação, com a morte do Lenin, a implantação da União Soviética, já lá em 1924. Então, já tem aí quase uns 10 anos, né, da União Soviética sobre o governo stalinista, certo? Stalin, né, e a inspiração por uma nova ideia, portanto, de desenvolvimento que levaria, portanto, o mundo aí, né, contra a ideia de um desenvolvimento capitalista. Então, esses caras queriam e apoiavam essas nacionalizações, interventores, né, dos lugares do Estado, né, as nacionalizações das empresas, ou seja, as empresas estatais, portanto, o interesse tem que ser do Estado, o lucro tem que ser do Estado, né, acabar que a empresa estrangeira vem para o Brasil apenas para levar o dinheiro, todo o lucro, é, sobre a exploração do povo brasileiro, a ideia de uma reforma agrária, né, que foi levantada desde a época da abolição brasileira, ela é levantada novamente, e cuidado aqui, tá? Cuidado, reforma agrária não é apenas papo de grupos do lado comunista, socialista, etc. Os principais países do planeta agora, mesmo nessa época que está estudando aqui, que é Estados Unidos, Europa, etc., Japão, a própria União Soviética, todos os países chamados Primeiro Mundo passaram por reforma agrária. Os únicos países que não passaram por reforma agrária são os países que estão em desenvolvimento, os países cada vez mais distantes da reforma agrária, cada vez mais distantes do país, de ser um país desenvolvido, portanto, certo? A ideia desses caras era que o governo deveria se apoiar nas condições populares, portanto, certo? A vontade do popular. Então, apoio do Partido Comunista Brasileiro, de grupos anarquistas e alguns setores liberais, mas grande parte dos socialistas. Formam-se dentro do Brasil, então, portanto, novas ideias, né? Novas pessoas que têm essas ideias. E, obviamente, a briga desses caras lá na Europa, só vai se dar durante, só vai acontecer, portanto, durante a guerra, né? Quando os soviéticos e os alemães entrarem em guerra, já é o Estado nazista do Hitler, né? Porque agora, ainda antes, o Hitler está entrando no poder em 1934. Antes de 1934, a Alemanha é socialista, lá com Rosa Luxemburgo, etc. e tal. Aqui está sendo um golpe do Estado, lá, o Putsch de Munique,
Né? A gente está vendo o Hitler subir no poder, botando fogo lá no parlamento, botando culpa nos comunistas e etc. E essas ideias vão pegar no Brasil, só que no Brasil, né, não é assim, os comunistas estão lá na União Soviética e aqui, e agora os nazistas. Os nazistas, quando sobem ao poder, o Hitler já vai exterminando, né? Então ele vai começar a extermínio, a política do extermínio nazista lá. E aqui no Brasil, o Getúlio começa a ver esses caras a conviver na rua. E aí não vai dar certo, né? Vai dar merda, né? No Brasil, esses caras juntam ao mesmo tempo, todo mundo ali convivendo, vai dar bosta. Então, a gente vai ver as políticas a solução do Vargas vai ser, meu, fechar todos esses caras aqui e decretar o Estado Novo. Como é que se dá isso? Espera aí, deixa eu responder uma pergunta. Professor, no que consiste a reforma agrária? Reforma agrária, Henrique, são várias propostas, não existe uma única proposta. Existe uma proposta da tal da Aliança Nacional Libertadora, certo? Uma reforma agrária que seria distribuição de terras públicas, né, para a população que não tem terra. Né? Acabar com a grande concentração de terra na mão de poucas pessoas, ou seja, acabar com aquela alicerce da República Oligárquica. O que, que os oligarcas têm? Eles existem uma força, então vamos fazer uma pausa aqui. Vamos pensar. Existe uma força, Henrique, o que, que é reforma agrária? Lembra quando chega aí uma política nova, lá no Dom Pedro II, 1850, lei de terras? O que consiste a lei de terras? Não poder distribuir terras para as pessoas para que elas façam uma competição numa produção interna, com os cafeicultores, com os grandes latifundiários. Então, esses caras querem ter o domínio, o controle, o monopólio sobre o mercado. Aquela ideia que eles são liberais, de que o livre mercado faz o que você quiser, isso não existe, né? Isso é ilusão. Sei lá quem que inventou essas frases aí, deve ser o mesmo que criou a mamadeira de piroca, essas coisas todas aí. Mas essa ideia de que quanto mais oferta, melhor no Brasil, a gente está vendo com o arroz, né? Já aconteceu com o tomate, já aconteceu com o feijão, né? O quanto mais oferta, nada. O cara que vende, ele quer vender cada vez um preço maior, ele não quer vender um preço menor. Né? Ninguém vai querer deixar o preço cair. Os caras preferem queimar o café do que fazer tudo isso. Então, a força que esses caras têm é, não, eu não vou querer ninguém competindo comigo ter essa distribuição de terras. Existem muitas terras que são terras não usadas, que pertencem à União, pertencem ao Estado. Então, precisa se debater nesse momento, Henrique, quais são as terras? Tudo pertence ao Brasil? Então, e aqueles territórios indígenas? Como que a gente vai lidar com isso? Isso é uma questão que faz parte da reforma agrária, por isso que o Brasil nunca fez até hoje. Demarcação de terra, falar de demarcação de terra, por exemplo, a gente viu o governo atual falar que não vou demarcar nem um centímetro de terras no Brasil, porque significa tocar nesse assunto. As terras são dos indígenas ou não são? De quem são aquelas terras lá? Porque os indígenas não vivem no capitalismo de falar, olha, eu preciso ir lá no cartório, comprei a Amazônia, está no meu nome. Não tem essa. Esses caras nem querem saber disso. Isso aí foi um sistema criado, né, dentro do mundo das cidades. Né? Olha, esse terreno vai repassando por hereditariedade, etc. Só que existe terras no Brasil, né, que pode levar o Brasil a produzir cada vez mais, suprir a fome, as deficiências, as necessidades internas do Brasil, e essas terras do Estado podem ser repassadas para as pessoas, de modo particular ou de modo de empréstimo, ou existem diversas formas de se fazer a tal da reforma agrária. Né? Não é uma pessoa ir lá invadir, tomar a terra e tal. Eu acredito que nem seja a grande maior parte do MST, MTST. Esses caras não querem chegar lá e roubar algo de alguém, né? Se eles quisessem roubar, eles iam lá e roubar, mas não vão montar um grupo para roubar algo de alguém. Eles vão impedir, vão fazer ações para tentar essa ideia de uma reforma agrária. Nessa época, Henrique, a maior parte das ideias sobre reforma agrária ainda ou trazem, então, portanto, para fechar aqui a sua pergunta, ou elas trazem ainda as questões que eram lá da abolição da época, lá do segundo reinado, portanto, do século XIX, fazer uma distribuição de terras para todos, ou então essas novas ideias que partem a partir da sociedade socialista, comunista, ou então sociedades que faziam essas ideias de uma reforma agrária. A reforma agrária podia ser também dentro das cidades, não só no campo, né? Distribuição de casas, né? Configurações habitacionais,
Por quê? A população fazia o quê? Vivia, por exemplo, no Rio de Janeiro. A população vivia ali naqueles casarões antigos, né? Aqueles casarões foram demolidos, a população subiu o morro, começou a fazer favela. E a quem pertence a favela? Né? Aquele território não tem dono, não é de ninguém. Então, como que esses caras precisam... Então, vamos regularizar essa terra? Olha, vocês estão aí já há um bom tempo, vamos te dar o direito a explorar essa terra e usar essa terra, regularizar essa terra. Regularizar significa que o Estado assume que vai levar esgoto, que vai levar eletricidade, que vai dar segurança, que vai dar direitos a essas pessoas, como todas as demais em todos os lugares do Brasil. Cobrar impostos também, portanto, para isso também, né? Essa regulamentação que seria nos centros urbanos. Nos centros rurais, as principais propostas eram em torno de terras, não pegar uma terra de um grande latifundiário, mas limitar terras de latifundiários, né? E também aí dividir essas terras, se fossem muito grandes, mas também pegar terras improdutivas, ou seja, né, terras que não estão sendo usadas, que são do próprio Estado, terras de herança que não foram doadas, resolver essa questão de terras e doar para quem quer produzir. E assim você resolve o trabalho, você gera alimentação, você gera uma competição maior no mercado interno e contém os preços nesse sentido. E existem grupos mais radicais, então tudo tem que ser estatizado e por aí vai. Tudo bem, Henrique? Tudo bem? Vou voltar para as ideias. São várias, né? Não existe uma ideia, né? A gente acha que é aquela coisa que sai no zap zap lá, então vamos fazer reforma agrária, aqui do lado do zap zap, uma madeira de piroca que não tem nada a ver com aquilo lá. Mas aqui no Brasil a gente vê alguns movimentos. A Intentona Comunista de 35 foi um levante, por exemplo, criado, né, incitado principalmente pela ANL, em Natal, Recife, no Rio de Janeiro. O Getúlio Vargas, em resposta a esse levante comunista aí pela ANL, ele vai decretar o estado de sítio, já é um prenúncio aí do governo Vargas. Pô, mas estado de sítio não era igual ao que era antes? Pois é. Ele vai mandar prender, censurar, e nisso entra um cara chamado Luiz Carlos Prestes. Olha só, o Prestes, que era do líder do movimento tenentista, sendo preso, certo? O Prestes, portanto, ele era lá, né, o pai da Olga, né, da mulher da Olga, né, Denário, etc., que é pai da Leucádia Prestes, que eu coloquei no vídeo para vocês, ali no PowerPoint que eu mandei para vocês, em PDF para vocês. E a Olga vai ser mandada, deportada para a Alemanha, lá no meio da guerra, certo? A gente ainda não está na guerra aqui, o Brasil ainda não está. O Brasil, portanto, vivia aqui, nesse movimento em divisões. O governo Vargas, ele se divide entre esses dois grandes grupos que eu coloquei aqui. De um lado, ele vai colocar integralistas no governo dele. Então, parte dos militares vão se aliando muito mais a esse nacionalismo, né, da integralista. O nazismo, o fascismo, alemães, né, esses grupos aqui no Brasil vão participar dessas questões. E o Vargas nomeia como chefe, por exemplo, da polícia dele, um cara chamado Flinto Miller. E esse Flinto Miller tinha afeição declarada ao nazismo, ao alemão, etc. e tal. E a gente vê, então, portanto, dentro do governo, também essa divisão que está colocada aqui na lousa para vocês. A Intentona Comunista de 35 vai ser sufocada e a gente vai ver um plano, que é o plano Cohen. O plano Cohen, portanto, vai ser a tomada de poder que vai dar o poder em 37 ao Getúlio Vargas, dar o golpe, portanto, e por fim esse governo constitucional iniciar aí o Estado Novo. O plano Cohen, portanto, é a prerrogativa. Olha só, os jornais divulgam suposto plano comunista para tomar o poder. Só que aí quem fez isso e assinou foi um integralista chamado Major Olímpio Mourão Filho, que era do serviço secreto do próprio Exército. Olha só, o Exército Brasileiro, no seu serviço secreto, ele cria um documento falso, uma carta para culpar os comunistas e que os comunistas iam tomar o poder. Então, depois disso, né, a gente já viu que essa história vai perdurar aí na cabeça dos brasileiros por muito tempo e a gente está percebendo aí quem é que coloca na cabeça das pessoas que os comunistas vão tomar o poder no Brasil, blá, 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 blá. Os comunistas têm um projeto de Estado no Brasil, mas de tomar o poder a gente não vê isso, né? Os levantes comunistas que aconteceu, por exemplo, com a Intentona Comunista, elas foram muito mais em direção a manter essas liberdades e construir maior liberdade de participação dentro do governo. Quando sai esse plano Cohen,
aqui, a gente não tinha internet para checar, né, agências de checagem de dados falsos. Isso aí só vai ser liberado como falso muito mais para frente. Isso aí é recente, que a gente consegue provar que foi feito aí. E quem fez isso daí, que foi o Major Olímpio Mourão Filho. Né? Qualquer semelhança aos nomes atuais não são meras coincidências. Em novembro, portanto, Getúlio Vargas apoia, apoiado nisso, se é verdade ou não é verdade, mais uma vez, né, como foi lá com a morte do Gil Prestes, né, com a morte lá, com a morte na Paraíba, lá de João Pessoa, desculpa, né, Gil Prestes, João Pessoa na Paraíba. Em novembro, portanto, as tropas federais fecham o Congresso, ele decreta aí o famoso Estado Novo. A ditadura varguista está no ar, começa um Estado ditatorial. O que é um Estado ditatorial? Característica de um Estado ditatorial. A gente vai falar, portanto, de uma centralização total do poder na mão dos Vargas, do Getúlio Vargas. Está quase começando a Segunda Guerra Mundial. O Brasil, portanto, ele começa a entrar numa periferia. O Brasil tem, dentro do governo, características nazifascistas, Estado Novo, com elementos aí que quando subiram ao poder contra os próprios comunistas e vai entrar na guerra ao lado dos comunistas, portanto, da União Soviética. Né? Então, a gente vê decretação de censura, o fim das liberdades, fim dos partidos políticos e uma nova Constituição, que é a Constituição de 1937. O que a gente pode falar sobre o Estado Novo varguista? É um período de crescimento econômico, então o povo apoia aí. Esse crescimento econômico se dá com empresas nacionais, estatais. O investimento no desenvolvimento é um desenvolvimento estatal. Intervencionismo se chama isso na economia. Empresas estatais, indústrias de base que eu estava falando, que é a característica do Getúlio Vargas, a gente vê agora a maior expressão nesse Estado Novo. E o maior controle também sobre tudo isso. Controle sobre sindicatos, a gente vai ver um sindicalismo pelego, porque ele nomeia o presidente dos sindicatos. Então, os trabalhadores e os mais revoltados nesse período, revoltosos, dentro dos sindicatos e organizações trabalhistas que tinham conquistado suas liberdades para a participação política, agora podem ser denunciados e presos dentro do Estado Novo, e vai acontecer, e isso vai mostrar uma grande divisão que existe dentro do Brasil. Divisão por profissões, né, e as leis trabalhistas, com a criação da CLT em 1943, certo? Regulamentando definitivamente as questões do trabalho, e um ministro que é nomeado, né, ministro do Trabalho agora, Ministério do Trabalho, chamado João Goulart, que começa aí a criar uma carreira pública ao lado, né, dos trabalhadores, com essa relação dos trabalhadores. Então é um populismo, aí sim a gente começa a falar do Vargas com maior característica de um populismo, né, com medidas, né, de cada vez mais levadas ao povo, com, né, controles ao povo, etc., mas um controle paternal, ou seja, né, aquela autoridade de pai, aquela autoridade que o Vargas coloca aí, que é o característico desse Estado Novo. Digam, pessoal, quem que levantou a mão aqui? Eu preciso achar, não aparece nada aqui para mim. É, o Henrique, pode falar primeiro, você está com a mão levantada um bom tempo. Ah, não, eu esqueci de abaixar. Ah, tá. Pode ir. Beleza, valeu. É, professor, o Carlos Prestes, ele foi tenentista também, né? Ele apoiou, tipo, inicialmente a subida do Vargas e depois se contrapôs, ou, tipo, ele já era contra, sei lá, a subida dele? David, tem um vídeo que é bem legal você assistir. Tem um vídeo que ele fala uma hora, eu pus lá naqueles links, lá no final do material. Tem dois lá, uma na entrevista do Joe e um outro que é dele, e outra é a filha dele, a Leucádia, falando. Nem ele não fala, ele não vai falar, ele não responde isso. Mas tem uma foto que eu coloquei há um bom tempo atrás aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, vamos ver se eu acho. Se eu não me engano, tá aí o Prestes, não é essa foto, é uma outra foto. Ele tá aí. Aqui atrás. Então, aparece só um bracinho do Prestes. E só ter aparecido esse braço do Prestes aí nesse jornal mostra que tinha o apoio desse grupo e etc. e tal. Bom, já foi falado milhões de coisas sobre isso, David. Vocês pegam bem o fio da meada aí, o negócio que é complicado. Isso daí vai debates e debates
livros e mais livros aí para debater se ele apoiou ou não apoiou. Enfim, existem ideias e demonstrações de que ele apoiou, né? E por ter subido no palanque, etc. e tal, apoiou. Então, né? Não dá para falar nada que a gente pode falar. Agora, o cara estava dentro do palanque, subiu ali. Mas, ao mesmo tempo, ele subiu como tenente. Né? Ele subiu como seus interesses ali. E ele era do Partido Comunista. Então, o Vargas era do Partido Comunista, isso daí gera uma reação, ele ter subido lá em cima. O que gera essa reação é que o Vargas... Pô, então, se o Vargas tinha interesse, ele queria, o Vargas queria o apoio desses caras, queria. Subiu esses caras num palanque, subiu. Mas subiu esses caras ao poder? Não. Subiu o opositor a ele. Subiu o integralista no poder. O Filinto Miller, por exemplo, nomeou vários integralistas dentro do seu estado. Você percebe, David, é difícil falar isso. Ah, ele apoiou. Apoiar tem que ser algo efetivo, né? Você chega lá e fala, fez isso, tal e tal. Não é só tirar uma foto ali. Pô, então quer dizer que se eu tirar uma foto com um cara passando na rua, aí de repente eu descubro esse cara é traficante, então eu faço parte do tráfico do Brasil. É meio complicado, sabe? Essas coisas, essas analogias, da qual, como historiador, eu não posso provar isso. Mas sim, existe aí uma ideia de uma participação da grande maior parte dos tenentes dentro do governo e as intenções desse tenente. Agora, o Prestes, ele quer uma revolução muito mais ampla, ele quer o poder de tudo isso. Quando ele começa a almejar essas ideias mais amplas, David, o Prestes é preso. E ele vai manter-se preso por aí. A Olga vai ser perseguida, a Olga vai ser presa. E quando ele decreta o Estado Novo, e aí vai, antes de o Brasil entrar na Segunda Guerra Mundial, mostra que o Brasil está tão alinhado aos nazistas e aos interesses da Alemanha, porque o Brasil quer industrializar e o Vargas faz acordos com a Alemanha, significa que o Brasil, portanto, o Vargas, ele até ele entrega a Olga Benário, ela é uma das, né? Imagina quantos outros foram entregues para ser torturada e presa, né, dentro lá dos campos de concentração na Alemanha, né? E ela estava grávida, né, da leucádia, e aí nasceu a filha dentro do campo de concentração e ela morreu lá. E a filha, depois de muito tempo, a avó lutando por muitos anos, conseguiu reaver a neta e trazer a neta para o Brasil. Imagina os traumas, né, dessa família toda aí. E o Prestes idem, né? A dificuldade que foi tudo isso. Aí agora dúvidas, aqui apareceram algumas coisas escritas que faz tempo que eu não leio. Aí sim, David, professor, reforma agrária, é que ele demorou de conhecer o verdadeiro Vargas. Ele quem? É, professor. Ele pela pessoa errada, Prestes. Oi. Mas o Prestes já tinha, tipo, essas influências do comunismo, tipo... Sim, ele era do partido, né? Ah, tá, beleza, beleza. Certo, ele era do Partido Comunista Brasileiro, PCB. Certo? Ele é preso, né, pela intentona lá. Então, precisava de motivos para prender os líderes, né, David? E esse dos motivos não faltou aí. Os caras vão criando, nem que seja falso. É isso que eu quis provar para vocês. Certo? Aí, por que que eu estou colocando isso para vocês? Porque a gente não sabe também, né? E tem muita gente que fala, dando corre, mas as eleições passadas aí teve uma tal de facada. E aí eu já levantei outros dados aí, tentativa de matar outros presidentes e por aí vai. Aqui, igual vocês falaram, ah, esse é o verdadeiro Vargas. Eu discordo dessa frase, eu não sei quem escreveu ali, também não vou pegar no pé de quem escreveu. Assim, eu discordo de você taxar o Vargas de uma única coisa. A gente está no período do Vargas do Estado Novo. E no Estado Novo, olha que louco, para quem fala que o Vargas ele doou a Olga Benário para o nazista, então ele é nazista, o Filinto Miller fazia acordo com o Estado nazista do Hitler, etc., ele entra na Segunda Guerra Mundial contra os nazistas. Olha que louco. Ele manda prender o Prestes, tal, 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 e ele entra na Segunda Guerra Mundial ao lado do Stalin, ao lado dos Estados Unidos, contra o nazifascismo. Vai mandar tropas para a Itália lutar e derrubar lá o Mussolini na Itália, certo? Lá, principalmente as tropas que vão da FEB, né? Força Expedicionária Brasileira, o lema era cobra vai fumar, e esses caras vão lutar na guerra, principalmente no norte da Itália, certo? E vão lá em Monte Castelo e etc e tal. Fizeram porra nenhuma, na verdade, né? Mas eles vão para a guerra lá e tal. O Vargas vai usar isso. É, chegou a época aí, né, do rádio e etc e tal. E, ao mesmo tempo, o controle e a dominação do Estado por tudo isso
é característica de estados autoritários, e o Vargas é autoritário. Ele é tão autoritário, gente, que nesse período aí o Vargas, ele controla quem chega e quem sai do Brasil. Então a gente tem um controle gigante aqui no Brasil. Imigrantes que estão chegando da Europa, não é assim, você vai morar onde você quiser, chega no Brasil e vai morar onde você quiser. Você chega no Brasil, você vai passar pela alfândega, e na alfândega os caras perguntam, você é da onde? Da Polônia? Vai para aquele carro ali, e aquele carro vai te levar para o Presidente Prudente. Ah, você é italiano? O italiano não vai sentar ali, morar junto com os caras diferentes. O italiano vai morar na Moca. É, você é alemão? Vai para o Brooklyn. Você é japonês? Você vai lá morar na Liberdade. Você não pode deixar... Vai que os caras brigam aqui. Né? Não vou arrumar essas brigas aqui no Brasil. Então, cria-se cidades com bairros aí, né, de povos para não se misturar. Então, você vai casar, você vai lá na prefeitura. Né? Naquela época era na prefeitura que você ia. Hoje você vai no cartório. Você vai lá na prefeitura para falar que você vai casar. Quem é você? Sou alemão. E você, italiano? Não pode. Não é assim. Chega um alemão, um italiano, vai casando, assim, vocês acham que vai dar certo? Vocês vão dar merda. Vocês vão morar em outra cidade, vai morar lá em Jundiaí. E era assim mesmo. E foi assim mesmo. Não estou zoando, não estou brincando. Era assim e foi assim. Repressão, violência, tortura, autoritarismo, repressão contra a oposição, propaganda do governo. Ou seja, aqui entra um governo que é o populismo mesmo, que a gente tem a crítica, que ele fazia propaganda das coisas que ele fazia. Ele fazia propaganda das coisas que ele fazia para manter-se no poder, né? É verdade. Mas ele fazia essas coisas da qual ele fazia propaganda também. A criação, por exemplo, do Departamento de Ordem Político Social. Olha essa palavrinha que está colocada aí, em 1924, certo? O DOPS. O que, que é esse tal DOPS? Ele já existia desde 1924. Departamento de Ordem Político Social. Ou seja, eu não vou prender você por causa da lei. Você roubou, infringiu a lei, tal, tal, tal. Eu vou prender você, ou seja, por questões políticas, por questões do que você pensa. Eu quero entrar dentro do seu cérebro. Eu quero saber o que você está pensando. Então, ou seja, é um governo em que pode falar, pô, esse cara é comunista, esse cara é isso, esse cara é aquilo. Crimes, portanto, contra a ordem política e social. Crises, portanto, que vão levar, né, a um impedimento da estabilidade e segurança do Brasil. Então, a gente vê uma lei chamada Lei de Segurança Nacional, que se falou bastante neste ano aí. Teve até um jurista, né, neste ano aí, que defendeu que o Bolsonaro poderia levantar esta lei novamente aqui no Brasil, e etc. e tal. Pesquisem, tá? Porque o cara foi retardado, ele tomou pancada de tudo quanto é lado aí e pediu desculpa. Depois vocês vão buscar quem é ele. Ele está quietinho no canto dele. É um dos caras que apoiou o golpe aí contra a Dilma, também 16. Perseguição à oposição, integralistas, judeus, alemães, italianos, repressão política. Era proibido falar outra língua dentro do Brasil. Ou seja, os clubes que eram clubes italianos, clubes alemães, etc. e tal, esses clubes, as pessoas iam lá para manter sua cultura, etc. Eles juntavam um monte de italiano e eles ficavam falando italiano lá. E o Vargas mandava um soldado lá para investigar, ver se esses caras não são fascistas, né? Não vai dar merda aqui no Brasil, e etc. e tal. Só que os caras não entendiam, o soldado falou, pô, os caras falam italiano, os caras falam alemão, como é que eu vou entender o que os caras estão falando? Então está proibido falar alemão, por exemplo, dentro do clube alemão, está proibido falar, sei lá, qualquer outra língua aí que não seja o português dentro de lá. Então a ideia também de ter uma língua nacional, né? E essa língua nacional já tem educação e por aí vai. Essa ideia de criar, portanto, uma tal de uma identidade nacional. E vejam, a gente não está falando aqui de afrodescendentes, de indígenas, de nada disso, certo? As políticas que falavam sobre povos indígenas falavam-se apenas dentro da Constituição de uma catequização dos povos indígenas. Afrodescendentes nem nada, certo? O racismo, portanto, era ainda prática comum, a exclusão, então nem se fala nesse momento. Certo? Projeto político para educação e cultura era estratégico deste governo. Ou seja, a ideia de difundir dentro também da educação, da imprensa e etc., né, que vai se difundir nesse momento. O governo Vargas vai fazer propaganda do próprio governo Vargas na educação, cartilhas da educação que promovem as ideias do governo. Não é uma educação que é debatida por professores, etc., como estava acontecendo antes, né? O que se esperava que fosse acontecer. Vem o Estado Novo para acabar com tudo aquilo.
Pô, professor, mas o Vargas nomeou, foi o primeiro a fazer. Pois é. Só que ele vai usar toda essa estrutura a favor dele, né? Então, ao mesmo tempo que ele usa a favor dele, significa que manter Vargas no poder significa romper com os laços oligárquicos anteriores também, mas às custas de um governo autoritário e de, né, uma perseguição muito grande aí. Reformas da educação começa com um governo lá em 30, 31, que é o Francisco Franco, né, o ministro da Educação. Só que aquele Francisco Franco, ele vai dar lugar a um cara chamado Gustavo Capanema. As reformas de Capanema são as mais famosas na área da educação, efetivamente colocando as coisas em prática. Então, o ministro da Educação, chamado Capanema, é o cara que vai mais transformar o Brasil na área da educação, mas no sentido também de colocar cartilhas aí, uniformes, uma doutrinação para as crianças seguirem o próprio Vargas. Em 1939, é decretado aí a criação do Departamento de Imprensa e Propaganda, o famoso DIP. Nesse DIP, tá, as diretrizes do DIP é de coordenar, orientar, centralizar as propagandas e ter o controle sobre as produções de rádio nacional. A ideia de propor uma civilidade, olha só, civilidade, ou seja, né, meu, eu determino o que é ser um, né, cidadão e tal. Aí cria-se também uma coisa que até hoje acontece nos rádios do Brasil, não sei se vocês são ouvintes de rádio, mas passa ainda a tal da Hora do Brasil. Está no ar, Brasília, 7 horas, né? A vez, agora é a vez do Brasil, certo? Então é um Estado que faz uma propaganda, um Estado que constrói um Brasil que cresce, um Estado que rompe com as oligarquias, mas é um Estado também autoritário, é um Estado, né, dominador, que tem características aí nazifascistas, que vai romper com essa característica nazifascista logo em seguida. O Brasil, vendo a Segunda Guerra Mundial explodir, vai ter que se decidir, toma pressão, toca o telefone, já sei, David, você quer ler aqui, né? É isso? É dúvida? É dúvida, professor. Eu sempre quis, eu nunca entendi direito qual que é a diferença de, tipo, de um regime autoritário e totalitário. Tem uma diferença drástica ou, tipo... Tem. Autoritário é quando você é autoritário, você impõe certas medidas ao seu próprio interesse. Geralmente, o interesse é se manter no poder, certo? Então, mesmo que exista uma decisão, a maior parte da população, por exemplo, não quer, não é a favor das armas. Eu vou lá e libero a arma. Isso é um autoritarismo, né? Uma arbitrariedade do meu governo. Eu vou fazendo seguidamente várias medidas contra a vontade da maioria da população ou das decisões, ou eu vou tirando o poder cada vez mais ligado ao povo, a diversos setores, setores minoritários, indígenas, afrodescendentes, mulheres, etc. e tal. Eu vou colocando o meu poder naquele lugar. Quando eu tiro o poder dos outros, significa que alguém ocupa aquele espaço. E geralmente é quem tem o Estado, né? O monopólio desse poder, no poder do Estado. Isso é o autoritarismo. Então, autoritarismo pode ser de diversas formas. Seu pai pode ser autoritário, eu posso ser autoritário uma hora na sala de aula, mandar alguém embora na aula, vai embora, sobe daqui, certo? Então, eu estou usando do meu poder, eu estou investindo contra, né, de uma forma a romper com o diálogo. Seria nesse sentido, David. Então, o autoritarismo vai de algo mais sutil até uma imposição aí ferrenha e tal. Totalitarismo é uma definição já histórica que cabe aos regimes nazifascistas. A ideia de total, a ideia de que a minha ideia é uma ideia que eu tenho, que tanto ela não, ela é verdade, ela é uma verdade tão absoluta, não é para mim, e para aqueles que não estão a favor da minha verdade, devem ser aniquilados, executados, sumir. Então, a minha ideia, né, principal do nazismo era que eu sou de origem ariana, do povo ariano, portanto, somos superiores. E o avanço do planeta só vai ser... Uma das explicações, tá? Eu vou pegar uma delas. O avanço do planeta, e para a gente ter um mundo com maior progresso e desenvolvimento, etc. e tal, só vai se dar no dia que esses povos tiverem uma renovação, portanto, genética aí, dos arianos sempre no poder. Então, nada mais justo e nada mais rápido do que a gente exterminar a maior parte da população do planeta e deixar só os arianos sobre a Terra. E aí a Terra vai ter uma população que tem a genética mais avançada e mais progressista do planeta. Isso são falas que eu estou usando do nazifascismo. Isso é mentira, isso não é verdade, isso não existe. Isso é uma aberração da natureza, isso é loucura, isso é demência mental, isso é problemático, certo? Pior ainda, quem aceita uma palavra dessa.
certo? Cuidado como eu estou falando isso, porque às vezes, né, pode ser tirado do contexto. Então, ou seja, usar disso, David, significa o quê? O nazifascismo, ele é totalitário porque ele não prega uma ideia para a Alemanha, ele prega uma ideia para o planeta, certo? Quando se cria ali a ideia do eixo, eixo Roma-Berlim, depois o eixo Roma-Berlim-Japão, né, Tóquio, eles querem propagar a ideia para o planeta inteiro, certo? Essa política deles seria uma política que deveria ser propagada para o mundo inteiro. Puto, mas não vai dar, né? E aí, se não der? Se não der, a gente mata. Pronto, some, desaparece, explode o planeta, invade, né? Faz o diabo a quatro. Ele não está nem aí para nada disso. Ah, mas a lei não deixa. Então, foda-se a lei, eu passo por cima da lei, apaga essa lei para mim. Essa lei funciona para o outro. Então, quando a gente fala de regime totalitário, é que ele ultrapassa as ideias do seu próprio Estado. Né? Uma ideia de que quer se impor sobre os demais, né? E a verdade dele é uma verdade única e absoluta, portanto, que isso é a única coisa que existe. Isso é uma das descrições. Certo, David? Nesse sentido do que você está perguntando, vocês estudaram história geral com a professora, um outro elemento que era, por exemplo, em Roma, quando se falava a questão do império. Eu estou com a mão assim, que eu estou com um pouco de gripe, com dor aqui, tá, gente? Desculpa aí, eu posso tirar a câmera também. Vocês estudaram um pouco a questão do império. Vocês lembram? Vocês lembram quando vocês estudaram Império Romano? Império Romano é algo que está sempre em expansão. Quando a gente fala de imperialismo, é algo sempre em expansão. Tá, David? Os vestibulares ou questões mais difíceis, nesse caso, eles assimilam, portanto, imperialismo ao totalitarismo. E nesse sentido de expansão, o totalitarismo, os regimes totalitários do nazismo e o regime totalitário do fascismo, Alemanha, Itália, portanto, e depois do Japão, eles são expansionistas. Eles foram expansionistas, sempre foram, certo? Então, nesse sentido, eles se assemelham. Tanto que o próprio Hitler se auto-intitulava lá o Reich alemão, né? Ele era o Império Alemão e ele era o chefe do Império Alemão, certo? Obviamente, né? Quando o cara fala sobre nazifascismo e da raça ariana, sempre é ele, né? Ele nunca vai falar do outro, né? Aí quando a gente vai ver, o cara não é nem ariano, essa ideia de arianismo, essa ideia do próprio simbolismo do nazismo foi retirado da Índia, né? E a gente sabe que a população a origem da população mundial vem tudo da África, os DNAs hoje em dia provam tudo isso. Puta, cagada, mas cagada não tem por aí. A última coisa que eu quero falar com vocês, antes que dê, não sei se já deu meu tempo aqui ou não, a última coisa que eu quero falar com vocês, ó, já deu. Lembrei de George Orwell. Porra, fantástico, Henrique. Chegamos nesse momento aí, certo? Só que a televisão está sendo inventada ainda aqui nesse momento. Se eu chamar governos antes do nazifascismo totalitário, é um anacronismo? É sim, Henrique. Tá? Porque foi determinado para eles, tá? Regimes totalitários. Então, não usa, não. Usa, o totalitarismo usa para nazifascismo. Ponto. Não tem como errar. O regime totalitário está falando de nazifascismo. Acabou. Certo? Não tem mais e menos isso. Totalitarismo, nazifascismo. Em história, eu acho que é batata. Falou de totalitarismo, é nazifascismo. Nenhum professor de história quer errar sobre tudo isso. O que eu quero... O regime também, tipo... Comunista da Rússia também pode ser considerado? O da Rússia qual? É... De hoje? Você fala do Putin? Não. Stalin, da União Soviética? Isso. Não, ali é a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. É uma revolução comunista, certo? A ideia de um comunismo ali. É uma república socialista, certo? A expansão do socialismo ali. Ali é uma outra discussão, né? Na Guerra Fria. Tudo bem? É uma outra discussão. A gente não chama de totalitário. Isso daí também, em história, é um equívoco chamar aquilo lá. Eu sei que muitos se assemelharam a isso. Então, porque o Stalin é de esquerda, o Hitler também é de esquerda. E aí é a maior cagada que se faz. Quer dizer que um rato come queijo e quando você come queijo você vira rato. Isso não existe, né? Quer dizer que o bezerro bebe leite, quando você está mamando na sua mãe, você vira bezerro? Não, você é só mamífero, né? Então, são definições diferentes disso. O stalinismo, ele também foi expansionista. Você percebe? O Império Romano também foi expansionista, mas ele não era totalitário. Você percebe nisso? Alguns imperadores romanos foram mais autoritários, outros menos. Alguns foram muito mais impositivos, outros menos. Não deixaram de ser imperadores à época do Império em Roma.
o regime stalinista é um regime de esquerda, supostamente, né? Devido ali, o Stalin fez parte da Revolução de 1917. Na implantação, sobe ao poder o Lenin, mas o Stalin já estava na Revolução, certo? Aqui, o Hitler sobe ao poder com apoio da alta burguesia, certo? E para derrubar os socialistas que estavam no poder na República de Weimar, dentro do poder. Então, quando o Hitler dá o golpe, ele dá um golpe no governo socialista. Se ele é de esquerda, ele é socialista, o Hitler. Ele não é socialista. Se ele fosse socialista, ele ia derrubar o próprio governo. Né? Então, não dá para atrelar isso. Por que que o cara vai derrubar a esquerda se ele é de esquerda? Né? É muita loucura falar uma coisa dessa. Então, o Hitler é o oposto. Ele é apoiado pela grande burguesia, que queria derrubar a República de Weimar, controlada lá pelos socialistas, na Alemanha, do entre-guerras, porque ao fim da Primeira Guerra Mundial, desculpa aí tomar um tempo, gente, ao fim da Primeira Guerra Mundial, a Alemanha percebe que tinha feito cagada. O imperador alemão, ele fala, meu, né, os brios do Império Alemão, o cara fala, meu, fiz tanta merda, levei o mundo à guerra. De tanta merda que eu fiz, eu não vou eu perder a guerra. Então ele sai do poder antes de acabar a guerra. Para quem estivesse no poder da Alemanha, ser o culpado. Então você vai no livro e fala, a Alemanha era o quê quando acabou a Primeira Guerra Mundial? Ah, era um governo, tá vendo? Foram socialistas que fizeram a guerra, certo? Na Alemanha, então a Alemanha se reorganiza em meio a uma guerra que está sendo perdida, entra num poder uma república com imposições num planeta inteiro, fazendo tratados, o Tratado de Versalhes, coloca a Alemanha como derrotada, ou seja, a Alemanha internamente destruída, externamente destruída, dependente internacionalmente de todos os lugares do planeta. Então, a Alemanha não consegue nem negociar em Versalhes a sua derrotada no final. E entra um governo que é o governo socialista. O povo alemão quer aquele novo governo, só que vive retaliações internacionais. Esse governo socialista, ele perdura, olha só. A guerra acaba lá em 1918, 19. A gente já está em 1939, certo? Falando de 1939, são quantos anos aí? 20 de um governo socialista. E dentro da Alemanha. Então, a gente está vendo a reação de uma burguesia que foi apoiada, vejam só, pelos Estados Unidos. E os Estados Unidos que apoia as grandes empresas. Então, IBM, Caltech, essas maiores empresas apoiam o Hitler. Como é que um cara de dentro da cadeia, preso, você pensa comigo, turminha, um louco, alucinado, preso, que faz um livro daquele, de uma demência, ele escreve muito bem, ele tem argumentos muito bons daquela época e tal, mas escreve umas articulações dessa, como o livro lá, Minha Vida, Minha Luta, etc. e tal. Como é que um cara desse, dentro de uma cadeia, tem uma das maiores publicações vendidas de dentro da Alemanha? Não foi ele que vendeu o livro, certo? Não foi ele que imprimiu o livro. Por que escolheram o livro dele, de dentro da cadeia? Será que foi ele mesmo que escreveu ou levaram só para ele assinar e etc. e tal? Certo? Dentro de uma cadeia, pô, pega aí o livro do Fernandinho Beiramar, cadê? Por que não está publicado? Cadê o livro do Marcola? Cadê? Cadê o livro de... Cadê? Por que ninguém tem interesse? Né? Como é que faz todo mundo ler? Qual era a parcela da população da Alemanha que lia o livro? Por que imprimiram tanto livro se nem grande parte... Tinha mais livro impresso do que a população era alfabetizada dentro da Alemanha? O que aconteceu com os negros dentro da Alemanha? O que aconteceu com os ciganos dentro da Alemanha? E as mulheres? Então, assim, é uma história muito mal contada, percebe? Tem que tomar um cuidado muito grande nisso. Esse governo socialista ele é derrubado por um golpe de Estado pela alta burguesia, ou seja, por uma elite e apoiada internacionalmente pelo Hitler. E quando dá merda dentro da Alemanha, esses caras tiram a bola fora. Né? Eles apoiam a guerra, porque a guerra precisa de dinheiro, precisa de grana para você fazer bomba, para você fazer arma, fazer tanque, fazer avião, fazer tudo. Precisa de dinheiro. E como é que faz todo esse dinheiro aí? Certo? Não é só trancar os caras num campo de concentração. Não é só isso. Né? Você percebe? O Estado hitleriano, o Estado nazista, etc., é um Estado muito maior do que isso. Quando a gente está falando aqui, para encerrar aqui o Brasil, a gente vê o Getúlio Vargas, ele tendo que decidir. E aí, Getúlio, você vai entrar do lado da Alemanha, né, você vai entrar do lado da Alemanha ou você vai entrar do nosso lado? E toca o telefonezinho do Getúlio Vargas aqui. O Getúlio Vargas toma um checkmate, fala, mano, os Estados Unidos tomou uma bomba lá na em Pearl Harbor, né, ali no Oceano Pacífico, e os Estados Unidos estão entrando na guerra. E segundo os Estados Unidos, ou é o seguinte, ou está do meu lado ou é meu inimigo, velho. Eu começo soltando bomba aqui na América já. De que lado você está, Getúlio? Não, peraí, estou mandando no avião. Não, peraí, estamos indo para a guerra com você. Pronto. O Getúlio entra na guerra, certo? O Brasil não ia se meter a besta, né, e tal. Mas, aí, as atrocidades do nazifascismo já estavam sendo reveladas e por aí vai. Então,
a gente começa a perceber que o Brasil, essas características do autoritarismo que o David perguntou, vai ficar atrelada ao Getúlio, David, pelo nazismo, pela característica totalitária. Então, o Getúlio, para evitar que o governo dele e as construções do governo dele sejam ligadas a isso, ele vai até picar mula com o fim da guerra. Mas a gente ainda está na guerra, tá? A gente vai ver o Brasil entrando na guerra, força expedicionária. O Brasil, portanto, ele vai criar, permitir os Estados Unidos criar bases no Nordeste do Brasil, bases essas que foram doadas agora pelo Bolsonaro, né, para os Estados Unidos, ali, a base Alcântara, lá no Nordeste do Brasil, que foi negociado desde essa época do Getúlio Vargas, certo? Mas em troca do quê? Do financiamento, coisa que a gente não viu nada agora. O Trump não vai dar porra nenhuma para o Brasil, né? O Getúlio Vargas, pelo menos, conseguiu criar a Companhia Siderúrgica Nacional, uma das maiores do planeta, que vai ser a Vale, né? Que também fez a maior destruição ali do planeta também, né? Que, quando caiu a barragem. Modernização das Forças Armadas do Brasil, etc. E o Brasil vai sofrer ataques, certo? O Brasil vai fazer mercadores, etc. Ele sofreu ataques da própria Alemanha. E a Alemanha, o que não se narra nas guerras, etc., a Alemanha já tem submarino, a Alemanha já tem uma tecnologia fodida. Quem é que consegue ter uma tecnologia de submarino e aviões fodido no começo da guerra, né? Sem grana? A alta burguesia está investindo na Alemanha. Os caras têm tanto, eles acham que esse investimento vai perdurar. Quando o mundo dá uma volta, gira para outro lado, né? Quando o mundo, a questão da população, apoio pressionando governos, etc. e tal, o mundo dá essa girada, ele, a alta burguesia e os grandes investidores investem no outro lado. Fala, meu, o nazismo vai perder. E o nazismo perdeu. Só que as ideias do nazismo perdurou, né? E perdeu, mas não perdeu, porque fica na cabeça de alguns retardados que se acham melhores, que se acham que existe essa ideia de superioridade, né? Pô, se é um país que já é racista, vem um cara pregar a ideia de superioridade, então, né, cai como uma luva essas ideias. E o Brasil, portanto, negociou. O Getúlio Vargas, ele era o cara fudido. Para mim, quando eu falo de história, ele era fudido por isso. Ele ficou tanto tempo no poder, não foi eleito, isso tudo, e ele é chamado de populista. Ele não sei o que, não sei o que lá, mas é, mas, então, assim, ele é e não é, é e não é, é e não é. Ele permite os Estados Unidos aqui, mas ele também troca com os alemães. Ele faz aí a CSN, que vai ser depois uma das maiores empresas do Brasil, uma das empresas do planeta, vai, mano. E o Getúlio Vargas é isso. Então, a era do Vargas, percebam, a gente está chegando num momento que a gente não está mais falando de coronelismo, de voto de cabresto, a gente está falando de indústria, de questões internacionais, de posicionamento internacional, de população trabalhando, de leis trabalhistas que dando apoio ao governo. Quem vai entrar no poder agora no lugar do Vargas, ó, tá fudido. Ou vai ter esse apoio, ou, meu, ó, o negócio tá piscando, cara. Quem que assume a bronca agora? Os oligarcas falam, mano, não, nem eu quero mais, nem eu. Você é louco. Quem que vai entrar no poder aí depois do Vargas? Você é louco, tô fora. E quem entrar, a gente derruba. Essa é a questão. Eles não vão, não, eu vou nomear e tal, não sei o quê. Surge agora uma certa oposição ao Vargas. Nada mais justo do que se comparar, desculpa aí tomar o tempo do professor, nada mais justo do que se comparar ao Lula. Quem queria tomar a bucha depois do Lula, subir o poder depois do Lula? Ninguém queria, certo? O Aécio, o tal, não sei o quê, fez aquele showzinho dele, o outro lá, o vampiro lá, o de chuchu lá, né? O vampiro chuchu lá, esqueci a piada. Enfim, não dá, né, meu? Ninguém ia assumir a bucha, né, cara? Depois de um governo que o povo apoia, vem um cara preso na cadeia, você vai falar o quê, né, meu? Você, porra, vou assumir lá, vou tomar paulada, velho, vai acabar com a minha carreira, que isso, que aquilo, que por aí vai. Então, assim, a forma de se fazer política no Brasil mudou. Essa política do Vargas mudou. Que a gente pode falar que mudou. E internamente o Brasil mudou? Mudou. O controle da censura, etc. Ocorria antes? Ocorria. Mas agora o controle efetivo por leis determinadas do Vargas, certo? O Brasil tem alinhamentos internacionais com os Estados Unidos, teve com a Alemanha, e por aí vai. O Brasil tem características, portanto, aí... Ixi, me tiraram. O governo, várias outras características. Turminha, deve ser o professor querendo entrar... Eu preciso sair. Se vocês precisarem de dúvidas, tem agora pancada de exercícios. Eu sei que vocês estão me vendo aí ainda. Eu agradeço a presença. Peçam, por favor, desculpa ao professor que eu tomei o tempo dele, mas agora as aulas estão ficando pânico. Vocês estão vendo. Coisa para falar não falta. Eu estou falando desde que começou aqui a aula e não para. Você vê, não acaba. Então, assim, façam os exercícios.
cai de tudo sobre o Vargas. Tudo que vocês quiserem imaginarem cai sobre o Vargas. E assim, precisou? Querem mais aulas? Querem bater um papo comigo? Vamos, me chama, a gente marca, a gente faz exercício junto, a gente faz uma revisão junto, etc. Tudo bem? Obrigado, bom fim de semana, um grande abraço, peçam desculpas aí para o professor por mim. Tchau, professor. Obrigada. Tchau, meus queridos. Bom final de semana. Bom fim de semana.